Olá pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo, tudo na paz, tudo tranquilo. É como eu falo, se Cristo está no controle de tudo, estão tá indo tudo bem, graças a Deus, né? E para vocês também, meus queridos aí do canal, família maravilhosa do canal que está me acompanhando aí, os meus vídeos, chegando junto, deixando aquele like legal, deixando aquele joinha, deixando aquele comentário, compartilhando o vídeo. E quem não é inscrito, se inscreva no canal também, dando essa força aí, pessoal. E ativar o sininho aí também para receber mais vídeo. Aí, pessoal, nós estamos aqui dando uma voltinha na cidade de Arapiraca, a cidade que eu moro. Rapaz, essa minha, a rua que eu moro aqui, que é essa principal aqui, é bem movimentada, pessoal. Bem movimentada mesmo. Qualquer dia eu vou filmar aí para vocês aí. Essa rua bem movimentada mesmo e alguns motoqueiro, né? E até alguns carros que só passa, como diz, vedado, só passa chutado, cara. Esse cara que não tem noção. Olha aí, ó. Principalmente esses entregadorzinhos aí, ó. Vem quando aparece aí no Já Notícia aí, algum desses motoqueirozinhos, algum desses caras aí, internado, né, um acidente de moto, que em cruzamento, acidente de moto em bateu no carro, sempre acontece, sempre sai notícia direto. Aí quando vai olhar, é um entregador de lanche, entregador de. É. Aí o pessoal muitas vezes não tem noção, pessoal. Não tem noção. E quem anda em cima de uma moto, eu sou experiência viva disso aí. É. Você tem que ter maior atenção redobrada, porque ainda estou me recuperando, né, do acidente que eu sofri. Não foi imprudência minha, né, foi num percurso de viagem. Estava retornando para minha casa, como já tenho comentado várias vezes aí nos vídeos aí. Tem alguns vídeos antigos aí do ano passado mostrando a minha recuperação. E ainda estou me recuperando ainda, estou fazendo fisioterapia. Hoje eu fui para fisioterapia. Minha esposa também já vai à terceira cirurgia, né? Nela, que ela quebrou o fêmur e já vai a terceira cirurgia, pessoal. Terceira cirurgia, né? Nessa última cirurgia agora, como eu falei aí em outros vídeos, foi colocado uma haste e a recuperação dela está ótima, né? Mas foi a primeira, a segunda e a terceira. Nessa terceira foi que acertou. Infelizmente a minha esposa não vai ficar como era antes. A perna dela ficou curta, ficou menos 3 centímetros. E é triste. Então é o que eu digo, quem guia uma moto, não é só montar na moto e sair acelerando. Primeiramente, você não tem nenhuma proteção em cima da moto. Buraquinho abençoado, eita buraquinho triste aqui, cara. E não tá nem chovendo, aqui tá um verão de rachar a testa. E aí do buraco ali, imagina quando tivesse chovendo. Aí pessoal, como eu tava falando pra vocês, o pessoal muitas vezes monta numa moto sabendo que não tem proteção nenhuma. O corpo fica vulnerável. Cair no chão é braço, perna, peito, só a cabeça que muitas vezes está no capacete é que protege. Mas o resto do corpo sempre sofre algumas lesões, escoriações também, né? Quebra algum membro, como eu quebrei o meu braço, né? O acidente ali foi uma colisão com um animal de grande porte, um boi. Como eu já tenho comentado várias vezes aí. E eu sempre comento aí para deixar de alerta aí para os companheiros aí que estão assistindo aí meu vídeo aí. E siga também aí para guiar uma moto, né? Com a maior atenção retrobada. Nunca andar colado na traseira de carro nenhum. Eu não gosto de andar. Sempre olhando para o retrovisor, quem vem atrás. Sempre respeitando os cruzamentos. Mesmo assim, acontece alguns. O acidente depende de uma imprudência de ambas as partes. Você pode estar certo, pode estar certíssimo, mas vem um indivíduo ali que não tem noção de nada, de volante ou de guiar uma moto, faz imprudência, ou já é acostumado a fazer imprudência e termina causando um acidente. O acidente não vai acontecer assim. O cara tá ali na sua mão certinho ali,
vinha na sua moto, seu carro, dirigindo seu carro numa boa, e acontece de causar um acidente. Não. Isso aí é difícil. Agora, quando há uma imprudência, né? Sempre acontece um acidente. É isso aí. Então, pessoal, tem que ter o maior cuidado em todo canto aí. Eu sempre acompanho os vídeos de alguns colegas aí. O cara queimou o sinal agora ali, viu? O motoqueiro ali da frente. Quer dizer, deu uma queimada nesse sinal. Se viesse um carro descendo, ó, eu tenho prudência aqui, ó. O cara não sabe nem pra onde é que vai. Entrou e agora fazendo isso aí. O cara não sabe nem pra onde é que tá guiando o carro. Aí, pessoal, estamos aqui no Bosque de Arapiraca. Já começaram os enfeites de Natal. Pode pegar a visão aí. Botaram aí os enfeites. A prefeitura ainda está terminando aí. Mas aí vou filmar legal para vocês aí, depois quando tiver tudo bonito aí. E vamos ver o que é que tem aí. Muitos carros, né? Ó. Pessoal, muita gente aqui. Parece que é uma orquestra aí. Tava na programação aí. Vamos ver aí. E vamos pegar algumas imagens aí pra vocês. Aí, pessoal, estamos aqui no bosque. Aí tem um show aí, uma apresentação aí da Orquestra Filarmônica daqui de Alagoas. É, se eu não me engano. E aqui no meu lado esquerdo ou direito, já começamos a ver aqui alguns enfeites de Natal aqui, né? O pessoal está trabalhando. Arapiraca vai começar os enfeites de Natal, né? Já estão começando a enfeitar aqui o bosque de Arapiraca, né? Que é sempre aqui. E você vê algumas árvores já com alguns enfeites, né? Alguns pisca-pisca. Vamos pegando aqui a visão e depois vamos filmar ali a orquestra ali fazendo a sua apresentação para vocês. Estou filmando isso aqui para vocês, mas depois eu vou trazer quando estiver bem completa mesmo. Está bonito, está começando, né? Ficar bonito, né? Está bonito, mas vai ficar melhor. Aqui no Bosque de Arapiraca, mostrando para vocês aqui os enfeites. Mas vou pegar ali também a visão ali da orquestra ali fazendo a sua apresentação. Eles já estão chegando aí para tirar foto aí com as crianças aí. Aí vai vir muitas coisas para cá ainda, né? Marcel já está bem adiantado os enfeites de Natal ali na Orla, ali na Ponta Verde, ali na Praça do Guaraíma, que eu tenho postado aí nas minhas redes sociais aí. Se o pessoal também me segue aí, pessoal, também ali no Instagram ali também. Chegue junto lá. O pessoal estão chegando, né? O pessoal da orquestra também ali, ó. Vamos ver aí alguma apresentação aí para deixar aí registrado para vocês aqui no canal Ramos Motovlog. Chegue junto aí no canal, se inscreve, quem não é inscrito. Não esqueça aí de deixar aquele joinha e deixar o seu comentário e compartilhar o vídeo. E também de ativar o sininho para receber sempre vídeos novos aí. E eu não sei se qual é a melodia ou a música que eles vão tocar aí. Pode ser que eu não coloque aí no canal com um som, porque pode ser que cobre direitos autorais, né? Mas vamos ver aí. Mas já estou adiantando para vocês aqui, para vocês acompanhar aí. Thank you.
Olha aí. Já por aqui. Deixa eu ver aqui a posição legal aqui pro carro. E agora o vidro maior. E aí, dando aí uma afinação nos instrumentos ainda. Nós temos aqui, temos violinos, são
dois naipes de violino. Quando a gente fala naipe, são duas sessões de violino. Então, a primeira sessão de violinos aqui, primeiros violinos, segundos violinos aqui. Nós temos as violas aqui e nós temos violoncelos aqui nesse lado. São os violoncelos? Levanta o violoncelo. Levanta o contrabaixo agora, o contrabaixo. Instrumento mais difícil de andar de ônibus. E aqui nessa sessão das cordas, hoje, especificamente hoje, eu prometi para ela que ia fazer isso, nós temos um aniversariante hoje, tá? Nossa queridíssima Vanessa, nossa violinista, vamos cantar um parabéns afinado, gente, falou? Vamos dar uma festa, uma festa. Vocês nunca ouviram um parabéns assim, tá? Voltando então aqui para a família dos instrumentos. Então nós temos instrumentos de cordas aqui na frente, família das cordas. Agora a família das madeiras. Quando a gente fala instrumentos de madeiras, por favor, família das madeiras. Isso. Quando a gente fala família das madeiras, não necessariamente os instrumentos são feitos de madeira. Alguns são, mas os instrumentos são feitos de metal. A gente começa então aqui, vou apresentar para vocês as flautas que estão ali, somente as flautas, levanta isso. Também flauta, flautim, tá? Temos dois oboés, isso. Temos horn em inglês. E ali atrás nós temos dois clarinetes. E nós temos dois fagotes. Estamos contando com uma presença muito, muito nos honra. Nós temos quatro músicos da Orquestra Sinfônica de Sergipe tocando com a gente hoje. Por favor, pessoal de Sergipe, pessoal de Sergipe. Sejam sempre muito bem-vindos. Faltou a gente apresentar também a harpa. Vocês viram que a harpa tocou numa música? Isabelle, só tocar um pedacinho da gente, um concerto para a harpa. Trompa, por favor, meninos, o gesto clássico da trompa. Ok, nós temos dois trompetes ali. Não, vale a pena trocar, por favor. Aquele dueto de vocês com acompanhamento da orquestra improvisada. Vai lá. Nós temos aqui a tuba.
Henrique, pode fazer um testinho pra gente na tuba, por favor? Isso. E lá atrás nós temos a família da percussão, tá? Então lá atrás, por favor. Elias, por favor, toca o tímpano pra gente, faz um efeito trovão. Trovão de Arapiraca. Que, aliás, esses tímpanos são daqui de Arapiraca. Talvez uma excelente oportunidade para a gente pensar numa festa sinfônica de Arapiraca. Né? E o resto da percussão, por favor, meninos, mais uma coisa da percussão para a gente? Daqui a pouco tem uma suíte nordestina que tem um baião. Mas deixa eu fazer uma pergunta para vocês. Vocês acham que tem influência a gente fazer esse gesto aqui na Festa Orquestra? Sim? Deixa eu fazer uma pergunta. Quem gostaria de reger pela Arlanda de Galadinhas? Vem cá você. Você sim? Vem. Isso, você mesmo. Peraí. Daqui a pouco chega aí. Calma. Cuidado. Nem consigo falar. Vamos, mulher, vamos lá. Historiadores, vamos lá. Quer ajuda? Vamos lá. Sai primeiro, pra gente ver como é que tá. Porque eles estão vindo de Olho d'Água das Flores para prestigiar esse momento. Era um sonho dela, um sonho dele realizado, que eu me realizo também. Ela tocava numa orquestra na escola em Olho d'Água das Flores, trocava cello, e ela está ali emocionada, eu também. Nós estamos muito emocionados de ver vocês. Muito obrigada. Estamos aqui por vocês, podem ter certeza. Quem gostaria agora de vir? Você, isso, você, vem cá. Olá, como vai? Qual é o seu nome? Faz uma pergunta pra você. Vamos lá, tá nervoso? Posso tentar? Seu nome? Fernando. Tá nervoso? É.
E como? Vamos! Assim, assim. Muito bem. Quer ajuda? Não, né? Isso, bravo! Agradeço tudo, né, galera? Quem gostaria de viver a pela gente? Vem, e você? Qual é seu nome? Luísa. Eu gostei desse nome, meu nome é Luísa, vamos lá. Tá nervosa, não? Qual é o seu nome? José Uíder. Tá nervoso? Estou. Eu te ajudo. Aí pessoal, como eu falei para vocês, pegamos aí umas imagens, alguns essas imagens da Orquestra Filarmônica aqui de Alagoas. Muito bom, cara, eu gosto. Música instrumental é bom demais, cara. Chega a dar aquela tranquilidade na nossa alma, né? Vários instrumentos ali tocando. E depois o maestro ali apresentou os instrumentos de corda, os instrumentos de sopro, né? Bem interessante. Infelizmente não deu para mostrar tudo no YouTube, não vai dar para mostrar tudo no YouTube, né? As melodias tocadas, porque você sabe que o YouTube, eles têm umas regras aí em questão de direitos autorais. E pode ser que o vídeo não venha, se eu botar todo, ele pode ser notificado, né? Mas vou botar alguns trechos. Mas se vocês quiserem assistir algumas partes bem completas, vai estar lá no Instagram. E isso vai chegar junto lá no meu Instagram e você vai ver lá, né? Algumas partes da orquestra completa. É interessante. Como eu falei para vocês, o canal do Ramos Motovlog, filmando coisas interessantes aqui na minha cidade, né? Coisas interessantes na minha cidade. Então, olha aí, uma galera boa aí assistindo. E como eu estava falando a vocês, então eu estou mostrando assim alguns eventos que estão ocorrendo aqui na minha cidade, Arapiraca. Teve aquele evento de motocross, né? Mostrei para vocês, agora teve essa orquestra aqui, de graça, ótimo, né? O gestor da nossa cidade aqui está trazendo novidade aqui para Arapiraca. Arapiraca sempre está tendo eventos para você curtir final de semana. É interessante. E vai ter uma programação muito, muito boa aí
natalina aí. Eu vou ver se eu pego essa visão, essas imagens, essas filmagens para vocês aí, família do canal aí. Então, olhem junto aí no canal. Quem assistiu o vídeo até o final, cara, não esqueça não, pessoal, de deixar aquele joinha legal. E quem não é inscrito aí, se inscreva, cara, dá essa força pro canal aí, né? Eu ia esquecendo também, mas já vou agradecendo a todos os meus inscritos, cara. E tem o Trevor Luca ali de Pindorama, cara, você é top, cara. Você é um cara legal, vamos conhecer logo, logo pessoalmente, cara. Porque vocês sempre me deu essa motivação, sempre leu os comentários aí de muitos. Ah, o Kleber Luca, mas esse seguidor, o Kleber, né, se não me engano, ele sempre dizia, rumo a 1000k, e chegamos, cara. Eu tô muito feliz por esses 1000 inscritos, né, meu canal. É um canal simples, né, mas eu faço tudo com carinho, com amor, com dedicação. E eu agradeço muito aí a muitos dos meus inscritos aí que tem me motivado a gravar. Então é um agradecimento a todos, cara, a todos, né, sem exceção, a todos. Eu tô falando do exclusivo porque sempre ele deixa comentário lá no vídeo, né. Mas aqueles também que não deixam comentário, também eu agradeço muito também. Só em você assistir já é, e deixar um joinha já é um motivo, que eu fico muito agradecido, né. Fico muito agradecido mesmo. Então, pessoal, é isso aí, né? Assista até o final, né, o vídeo. Deixa aí o seu joinha, como eu sempre peço a vocês aí. E não esqueça aí, né, deixar o comentário, dizer da cidade que vocês moram, que é legal demais saber. Eu acho tão interessante, né? Não, é isso aí, pessoal. É mortando o dia a dia. Não estou viajando para longe, estou só viajando aqui perto, quando eu posso viajar. E mas eu estou filmando aí a minha rotina aí no dia a dia, aqui na minha cidade. Beleza? Fui!